Olá, aqui Lucélia Santos. Eu estou na novela Na Corda Bamba, da TVI, a novela de Rui Vilhena. O meu personagem é Marília Montenegro. E eu quero convidar vocês a assistirem essa novela sensacional. Estou muito feliz de estar aqui. Obrigada. Obrigadinha. Na Corda Bamba, estreia dia 15. Na TVI. Uma mãe quer sempre o melhor para os filhos. Quando a Carol mudou para Portugal, eu dei todo o meu apoio. De repente, ela deixou de atender as minhas chamadas, não deu mais notícias. Eu conheço a minha filha. Ela está escondendo alguma coisa. E é séria. Mas nem que eu tenha que pegar um avião e atravessar o oceano, eu vou descobrir o que é. Na Corda Bamba. Brilhante. Na TVI.